Boa noite, Carlos telespectadores. 15 de dezembro, 15 dias aí do final do ano. Esse ano que andou rápido demais, né? Pelo menos o que nós achamos, né? Apesar que 24 horas assim, em 2023 são as mesmas 24 horas do século a 2000 anos, né? Mas hoje o mundo anda tão corrido aparentemente, né? Tantos compromissos da gente, WhatsApp, não sei o quê. A gente acha que ele está passando correndo, mas está passando na mesma velocidade. Nós é que estamos atarefados demais. E mais uma vez aqui agradecendo a vocês pelo carinho da audiência, sempre procurando trazer programas que eu entendo que sejam do interesse da nossa região. E todo mundo sabe que quando chega no ano que antecede as eleições municipais e no próprio ano das eleições, uma tradição do pensando sempre retorna, né? É o Por Onde Anda. Por Onde Anda é um programa que eu sempre realizo, sempre convidando personagens da política friburguense que exerceram cargos eletivos, né? Eu sempre faço essa linha de corte porque para ter uma forma objetiva de convidar, né? Porque senão você não abrir a pessoa que foi candidato. Friburgo, na última eleição, teve 500 e tantos candidatos a vereadores. Eu não tenho como trazer todos, né? Então, Por Onde Anda, eu vi os trazer quem já exerceu cargos eletivos, mas momentaneamente está fora do cargo, não está exercendo nenhum cargo eletivo, mas que pode ter interesse em voltar a exercê-lo, né? Ou não, muitas vezes são pessoas que não querem exercer o cargo, mas tem o que dizer, né? Tem uma experiência longa em política e tem e tem que passar essa experiência, considerando que nós estamos a menos de 10 meses das eleições municipais, né? Então, esse programa já virou uma referência aqui, sempre precede as eleições municipais, que muita gente pensa que estão longe, não estão nada longe, é menos de 10 meses, né? Daqui a pouquinho nós estamos elegendo nosso futuro prefeito e nossos futuros vereadores, né? E essa noite eu vou conversar com um ex-vereador, que exerceu o mandato por duas legislaturas seguidas, foi presidente da nossa Câmara e tem uma larga experiência em política friburguense. Tá, já eu digo com quem eu vou falar. Mas antes eu vou citar aquela famosa frase e vou fazer um comentário, tá bom? A frase é a seguinte: estão vivendo tempos sombrios, onde a inversão de valores para muitos se tornou regra. Para eles o certo está errado, o errado está certo. Não, o certo está certo, o errado está errado. Essa frase foi eu que fiz uma mistura aí e vou explicar a vocês por que eu digo isso. Estamos vivendo tempos sombrios, onde a inversão de valores para muitos se tornou regra. Para eles o certo está errado, o errado está certo. E eu digo que não. O certo está certo, o errado está errado. E o que eu chamo de total inversão de valores que eu vou comentar para vocês? Realmente estamos vivendo essa inversão de valores. Eu vou dar alguns exemplos que eu considero inversão de valores. Está certo alunos espancarem os professores? Está certo o pai desses alunos ainda dar razão aos seus filhos espancadores? Está certo o motorista ligar o pisca-alerta, parar em fila dupla atrapalhando todo mundo? O camarada que faz isso sabe que está fazendo algo errado. Está certo isso? Está certo alguém pegar móveis, entulho de obras e descartar pelas ruas? Está certo? Por final, está certo que o Brasil tenha políticos que foram pegos com a mão na botija e por, digamos, filigranas jurídicas retorne?
Esse dia eu fiquei pasmo. Eu vi o ex-governador Sérgio Cabral, que deveria estar preso, falando num blog que quer ser candidato a deputado federal em 2026 para ajudar o Estado do Rio de Janeiro, né? É a inversão de valores total, né? Mas eu vou ficar só nesse exemplo e vou explicar por quê que eu estou fazendo o comentário hoje. Nós sabemos que temos duas classes de pessoas que andam em motos. Motociclistas, que são pessoas responsáveis, que respeitam o Código Brasileiro de Trânsito, que usam suas motos para lazer, para o trabalho, inclusive como motoboys. E temos os mal motoristas, os motoqueiros, que não respeitam o Código de Trânsito Brasileiro, que se acham pilotos, né? Porque quem pilota carro é profissional de Fórmula 1. Fazem loucuras absurdas no trânsito, né? Na barulheira infernal, tá? Enfim, são verdadeiros. Eu não sei nem como dar o nome certo a essa gente, né? Vou ficar dizendo que são maus motoqueiros, piores, né? Enfim, dirige em condição perigosa. A gente vê toda hora, meu Deus. Também tem motoristas que fazem isso, né? Que eu não sei como é que ele deveria chamar, né? Eu prefiro chamar os motoristas conscientes de motorista e esses mal motoristas de condutores, né? A gente sabe que além dos riscos dessa pilotagem temerária deles, né? Ainda inferniza nossas vidas, né? Você está no carro, eles estão buzinando, tipo, sai da frente que eu vou passar. Escapamento das motos barulhentas, né? Pois é. Todo mundo sabe que isso é um inferno. Bem, pois bem, a Prefeitura Municipal, através da Secretaria de Ordem e Mobilidade Urbana e a Polícia Militar, realizaram em conjunto algumas blitz na semana passada e apreenderam dezenas de motos, né? E os principais motivos foram documentação irregular e, pior, muitas delas sem documento, sem habilitação e sem documento do veículo. E ainda motos extremamente barulhentas, escapamento totalmente adulterado. O que a Polícia Militar e a Secretaria de Ordem Urbana fizeram foi algo que a gente está sempre reclamando que se faça, não é? Pois bem, aí chega a inversão de valores. Em vez de se enquadrar e buscar regularizar as razões das suas apreensões, não é que alguns desses infratores, esses maus elementos, resolveram ameaçar o prefeito através de postagens nas redes sociais? Maus elementos, sim. Que quem faz, comete essas infrações absurdas no trânsito, acha que pode ameaçar? Olha só, isso aí foi noticiado pelos meios de comunicações, ameaça do tipo, tem que sequestrar o prefeito, tem que fazer protesto em frente à residência do prefeito, tem que envenenar a comida do prefeito caso ele peça uma entrega para o motoboy. Aí alguém falou comigo, modéstia é coisa de motoboy. Eu falei, não é. Tem muito motoboy que são conscientes. Eu conheço. Por sinal, se chegar na minha casa pilotando, eu mando de volta. Já mandei duas vezes isso. Motoqueiros trabalhando com motoboy mal educado, já mandei voltar. Mas a maior parte trabalha direito. Sabe que a moto é o ganha-pão deles, sabe que depende da moto para levar dinheiro para casa, sabe que se não dirigirem direito, corre risco de sofrer acidente. Então não misture. A profissão motoboy é uma profissão como outra qualquer, que é formada por bons e maus profissionais. Mas isso eu achei o fim da picada. Quer dizer que os camaradas são pegos na rua com as motocicletas sem documentos, sem habilitação, um escapamento adulterado, ainda se acha no direito de ameaçar o prefeito? Se a gente. Talvez vão ameaçar também depois que eu estou falando. São maus elementos. São pessoas que devem estar na cadeia. Eu espero que a polícia descubra quem foram esses maus elementos que fizeram essas ameaças. Que isso não é um profissional de bem, não. Isso é um mau elemento montado numa motocicleta. Tá? Então, isso é a verdadeira inversão de valor. Estou falando mais isso. Porque não é que teve uma pessoa que virou para mim, ah, Modesto, é bem feito, o prefeito quer aparecer.
Eu falei assim, por que você está dizendo isso? Não, porque eu tenho um sobrinho que foi tirado o ganha-pão dele, ele trabalha como motoboy e o prefeito mandou tirar o ganha-pão. Não, eu falei, quem tirou o ganha-pão do seu sobrinho foi ele mesmo. Porque ele é um irresponsável. Falei, o que seu sobrinho fez? Não, você sabe tirar carteira, habilitação, ele sabe dirigir moto, né? Mas carteira de habilitação fica caro. E regularizar é dar dinheiro para o governador fazer isso, fazer aquilo. Eu falei, não, você me desculpa, mas você está todo errado. Não sou eu que vou elogiar. Ele queria que eu reclamasse aqui contra a atitude do prefeito. Não, eu estou reclamando contra a sua atitude, se você estiver me ouvindo, estiver me vendo. Isso é uma atitude responsável sua, porque você devia ser um exemplo para seu sobrinho. Se você fala isso para seu sobrinho, que você me disse que é um jovem, que péssimo exemplo você está sendo, hein? Então, eu realmente combato veementemente esses motoqueiros que andam pela rua, pilotando de forma temerária e ainda sem documento da moto, sem habilitação, sem nada. E não fale que são motoboys, não, que motoboys é uma profissão séria, a maior parte são de gente séria. E tem muitos motociclistas que andam de forma séria assim. A maioria não é essa turma de baderneiro, maus elementos, não. Isso é a minoria que eu sempre falo, acaba estragando uma maioria, né? Aquela história, se você tem um padrão de ovo e tem um fedendo, parece que todos os ovos estão podres. Não, podre é um só. Então, estou dando esse recado, deixando claro que isso eu não vou passar a mão por cima, não. E é esse telespectador que achou que ia reclamar do prefeito porque tirou o ganha-pão do sobrinho, não conte comigo, não. Bem, vamos agora ao programa da noite, né? Como eu disse, é mais uma tradição do Pensando no Público que está sendo mantida, o Por Onde Anda. Para conversar com vocês, estou recebendo Eduardo Valentim, ex-vereador e ex-presidente da Câmara Municipal. Valentim, obrigado por ter vindo. Já tinha um bom tempo que você não aparecia, né? Eu já tinha me sentido aleijado do processo, mas brincadeira. Não, Modéstia, eu agradeço a sua gentileza de me convidar novamente. Realmente eu estava um pouco afastado do seu programa, mas eu estou ativo ainda na cidade, continuo morando no mesmo lugar e observando as coisas. Você agora comentou essa questão das motos, eu me sinto até um pouco bem à vontade de fazer um comentário, se você Claro, fique me à vontade. permite. Eu sou o autor da indicação do estacionamento para as motos em Friburgo, que eu fiz essa indicação em 1999, no meu primeiro mandato de vereador. Não fui atendido pelo prefeito da época e no ano seguinte, como eu fui reeleito, eu conversei com, na época, da Altran, né? Superintendente da Altran, que era o coronel Dagfal, e passei para ele essa minha indicação. E ele prontamente atendeu essa indicação que era do ano anterior e que não foi atendida, e ele prontamente atendeu. E hoje nós temos diversos pontos na cidade com estacionamento para exclusivo de motos. Isso eu acho que veio facilitar muito. Mas eu também observo que às vezes as motos. Algumas motos estacionam, às vezes, num estacionamento que serviria para o estacionamento de um carro. Então, isso também eu acho que isso teria que haver uma disciplina para isso também, porque às vezes você tem ali uma moto estacionada onde não é o local dele estacionar. E ele, às vezes, estaciona uma moto e um carro, às vezes, fica sem o seu estacionamento. Então, eu acho que isso aí teria que haver uma disciplina. E também você fala a respeito do motoqueiro e do motociclista. Eu sou amigo do grupo de motociclistas de Nova Friburgo, o presidente lá, o meu xará Eduardo, e a gente de vez em quando tem conversado a respeito, eles fazem as atividades deles lá. E eu geralmente compareço, que são atividades até filantrópicas, eles fazem atividades filantrópicas, e a gente sabe distinguir o que é o motociclista e que é o motoqueiro. Motoqueiro, você passa pelos motociclistas muitas vezes aí nas estradas, você vê que eles têm um comportamento diferente, e até mesmo dentro da cidade, um comportamento diferente desses maus motoqueiros que você citou aí, que entram pelo meio dos carros. E isso tem ocasionado, eu tenho conhecimento disso,
com um dos maiores índices de hospitalização, de gastos hospitalares, é exatamente na ortopedia, por causa dessa imprudência que a gente vê pelas ruas, vamos dizer, da nossa cidade, a gente vê em todo lugar, mas principalmente na nossa cidade. A gente vê o que a gente tem visto, eu não estou dizendo que todos os motociclistas que faleceram por acidente foram responsáveis pelos acidentes, não, muitos não são. Sim. Esse dia mesmo, ali onde eu moro, no ali no Barripu, o motociclista vinha na mão direitinho, e o motorista fez uma manobra totalmente imprudente e o motorista bateu. Né? Mas que muitos estão morrendo por causa da forma temerária como estão dirigindo. Eu da vi uma forma. Foto de uma batida uns dias aí, uma moto acabou, bateu num poste, virou um monte de ferro velho, desse tamanhozinho. Aquilo ali está uma velocidade absurda, né? É, eu já tive duas motos, uma dessas. É, eu procurava seguir as regras do trânsito. E mesmo assim, tomei um tombo. Por acaso, meu filho estava na garupa. Ele era garoto, pequeno. Nós estávamos equipados e tal, não, só machuquei um pouco o joelho. Mas dali para frente, eu vi que aquilo ali, pelo que a gente vê, o trânsito, é bem próprio, principalmente para quem não pilota dentro das regras do trânsito. Então, eu preferi andar de carro, fica mais fácil para mim. Eu também já usei moto, quando eu trabalhei no Rio. Aí levei um tombo aqui no Pericê, atravessei uma cerca de arame farpado, cheguei do outro lado, caí num monte de capim, ali um terreno baldinho que tinha ali no Pericê, esse terreno não existe mais, hoje tem um prédio. Eu parei por quê? Porque eu atravessei a cerca, não sei como. Cheguei do outro lado procurando, eu falei, deve estar todo cortado, não tinha um arranhão. Eu falei, isso é um aviso. Mas tô isso fora. Eu também. Tô fora. O meu serviu como aviso. Pô, eu posso sofrer um acidente de carro. Lógico, não, ninguém está livre. Ninguém está livre, né? Se você. A verdade é assim, se você não quer sofrer um acidente, eu, por exemplo, eu estou com um problema na mão, eu levei um tombo. Estou com um problema na mão que o médico falou que para consertar tem que operar. Eu perdi um pouco a força nessa mão, porque cada acidente é um tombo caminhando. Então, e a moto, você sabe que se você não tiver um reflexo muito rápido, né? Você causa um acidente para você e para outras pessoas também. Enfim, eu espero que um dia todo mundo se conscientize que é um veículo importante. Importante. Ele, digamos, ele é econômico, ele, digamos, facilita a andar no trânsito. Mas tem que ser dirigido com responsabilidade. Tem que ter uma disciplina, né? Tem que ter. E você falou outra coisa importante, o estacionamento. Muita gente não sabe, a gente vê aqui, a moto para estacionar de acordo com o Código Brasileiro de Trânsito, ela tem que estar estacionada na vertical em relação à guia da calçada. Tem gente que bota a moto assim, toda errada. Você tem que. É transversal, é um ângulo de 90 graus. A moto tem que estar aqui, a guia da calçada aqui. E é muito fácil de entender, né? Para caber o maior número possível de moto, né? Para você não ocupar com uma moto no lugar de três, né? E eu acho que até deveria se pensar em um maior número de estacionamentos. Sim, hoje tem hoje um terço da nossa frota de moto. Então, mas para que ela não ocupe o lugar do carro. O lugar do veículo, né? Não é? Porque aí o carro também, o veículo fica preso. Claro, claro. Valentino, vamos agora falar do nosso por onde anda. Você exerceu o cargo de vereador entre 97 e 2004, presidindo a nossa Casa Legislativa entre 2000 e 2022. Você já esteve no programa dezenas de vezes, já tocou nesse assunto. Por sinal, você continua sendo recordista em participação. Ainda pensando, sou? Continua. E, os dois, e hoje está muito mais difícil. Você está em primeiro lugar, o outro é o saudoso Heródoto Bento de Melo. Você está bem acompanhado. Estou bem acompanhado. Tá. E hoje é mais difícil, você ter uma diversidade muito maior, né? E o programa hoje também, ele perdeu aquele foco exclusivamente político que tinha no início, né? É interessante, né? Eu acho que a diversificação de assuntos, ela propicia um bom programa. Então hoje eu procuro trazer, eu continuo trazendo pessoas do mundo político, mas também, por exemplo, os últimos três programas não tiveram nada a ver com o mundo político, apesar que política está em tudo, né? Sim. Política você faz. Política está dentro da casa da gente. Considerando que, em função de tantas informações que recebemos diariamente, né, a gente acabou de fazer um programa aqui com os chamados colegas da casa, né?
Eu acho oportuno você fazer uma rápida retrospectiva desses seus dois mandatos, principalmente relembrando os fatos importantes que ocorreram nesse período, até porque você exerceu a presidência da Casa, né? Eu acredito, eu até falei de um projeto que foi feito por mim em 99, que não foi atendido, que foi essa questão do estacionamento de motos. Mas eu sempre procurei me posicionar, Modéstia, no mandato de vereador. Eu acho que o parlamentar ele tem que se preocupar, porque a gente hoje vê algumas correntes políticas, algumas pessoas políticas que pegam uma bandeira. Se você, por exemplo, se os dentistas quiserem, vamos dar uma classe, quiserem ter um seu representante para ele defender a classe, nós não vamos ter cadeira na Câmara para defender todas as classes, todos os bairros, tudo isso. Então, eu acho que o vereador, quando ele se posiciona, ele tem que se posicionar de um modo geral, não ser um vereador ou um parlamentar de uma nota só, né? Que aí só defende uma causa. Eu sou um pouco reticente a esse tipo de política. Eu acho que a política você tem que, quando você exerce, principalmente no parlamento, você tem que ter uma diversificação de assuntos, uma diversificação de modalidade de questões que envolvem o município. E eu sempre procurei fazer isso. Eu me posicionava contra, quando eu achava que não era benéfico, me posicionava a favor, quando achava, não importando se eu estava no governo ou se eu estava na oposição, porque eu acho que você tem que ver. Eu vejo a política hoje muito ideológica, hoje eu estou percebendo isso, ou é para um lado ou é para o outro. Eu acho que não, a gente tem que ser para um lado que beneficie a sua comunidade, a sua cidade. E é por isso que eu, às vezes, critico, não de uma forma veemente, mas eu acho que o vereador tem que ser diversificado, ele não pode ser um vereador de uma nota só, que defenda apenas uma causa. E essa foi, talvez, a tônica do meu primeiro mandato. Já no segundo mandato, venci uma eleição para presidente da Câmara, eu procurei, dentro da minha função, então, de presidente, de gestor, de ordenador de despesas, peguei, inclusive, o início da Lei de Responsabilidade Fiscal, a gente teve que adequar todo o processo, todo o procedimento das câmaras, isso inclusive foi bem discutido, porque as pessoas, os antigos vereadores, os antigos parlamentares, eles tinham uma imagem diferente de como se conduzir. Quando eu assumi, a coisa mudou e tinha que ter um critério diferente do que era anteriormente feito. E com isso, eu tomei algumas medidas, inclusive você é testemunha disso, nós criamos a primeira TV Câmara aí do país em termos de Câmara Municipal, né? Então, isso foi um avanço. Fui criticado na época por alguns companheiros que achavam que era desnecessário, que era exposição do poder, mas eu acho que a gente está ali para ser exposto, né? Quem coloca seu nome para ser representante de uma comunidade, representante de uma cidade, você não pode ter medo do que você está fazendo lá. Em seguida, eu acho que é o ponto mais alto que eu consegui, porque hoje nenhum parlamento tem o que Friburgo tem, hoje a nossa cidade tem, que é a extinção total do voto secreto. Acabou aquela historinha de você, não, eu votei, não votei, porque era secreto, você fazia por conveniência, explicava ao eleitor ou ao cidadão a conveniência que ele achava, que fosse agradar ao cidadão. Assim, hoje não, hoje é total. Você vê que muitos votos no próprio Congresso Nacional hoje ainda são secretos. Eles dizem, não, o voto é aberto. Não é, voto. Tem muito voto. Para presidente, por exemplo, Assembleia Legislativa estão fechados, ainda são fechados. Então, eu acho que isso foi o grande ganho que eu dei à Câmara Municipal de Nova Friburgo e ao eleitor que quer ver quem realmente não está com medo dele, do cidadão ali, e vota na sua consciência. Lógico que a gente cria algumas polêmicas, mas eu acho que, como presidente da Câmara, enxuguei
alguns gastos, na época foi difícil. O nosso orçamento caiu de 9,5 para 6,5. Tive que fazer, não pude nomear, inclusive, na época fui criticado por alguns vereadores por não poder nomear o quarto assessor. A gente só tinha recurso para nomear os três. Eu, inclusive, como presidente, teria o direito de nomear o quarto, mas mesmo assim eu não fiz. Então, eu acho que no meu mandato, os meus dois mandatos, eu consigo caminhar pelas calçadas de Nova Friburgo sem nenhuma preocupação, nem com aqueles que foram oposição, nem com aqueles que foram situação. Lógico que você não agrada a todo mundo. Você não consegue convencer todo mundo daquilo que você está fazendo, está se posicionando. Mas eu acho que eu agradei bem mais a maioria do que pelo que eu observo aí na cidade. Bem, eu posso falar de cadeira, que eu estou na TV há 22 anos, 23 anos já, 22 não, 23, completados agora. E 20 mais, quase 22 anos nesse programa. E o Valentim é que me botou aqui dentro na época, né? É, mas é... Então, a culpa é dele. A sua competência que te trouxe para cá. A culpa é dele, né? Vocês tiveram com o Paulinho, não, que está aqui frente do Pensando, é dele. Não, é a culpa em toda a sua competência. Eu sempre falo. E foi um trabalho interessante, né? Porque hoje a gente já, desde 2017, TV Zoom não transmite mais a TV Câmara. Eu sempre deixo claro que foi opção da TV não fazer mais. E, na época, então o diretor Silvio César Ruiz tinha seus motivos e eu sugeri que parasse também. Mas isso se fica pelo passado. Mas foram dois estudos importantes. E o voto secreto, para mim, só tem um voto que deveria ser secreto. É o voto do cidadão. Ah, sim. Só esse. Mais nada, mais nada. Todos os votos, as pessoas, votos em entidades associativas. Eu mesmo faço parte de uma, que você sabe que lá tem uma votação que é secreta, é a única, mas eu sou contra. Eu acho que deveria ser aberta, tomara que um dia seja, porque as pessoas têm que ter responsabilidade sobre o que fazem. Exatamente. Então, por exemplo, o presidente da Câmara dos Deputados Federais tem que saber quem votou quem, para saber quem assumiu responsabilidade com quem. Então, o voto a mim secreto só deve ser do cidadão, até porque a gente vive num país ainda com muita desigualdade, e se fosse no tempo do coronel, né, ainda teria o mafioso lá para... Colocar a cédula dentro Então, mas o único voto que eu entendo deve ser secreto no país hoje é o voto do cidadão. Eu, quando me refiro ao voto secreto, exatamente eu me refiro àquele ali dentro do parlamento. Aquele ali é um absurdo. O voto tem que ser dentro do parlamento. O voto no parlamento pode ser secreto. Ele não está representando a gente? Não está, exatamente. Como é que ele vai esconder da gente o voto dele? Outra coisa, você sabe por que eu defendi isso muito? Porque eu fui jurado, fui do corpo de jurados aqui da comarca de Nova Friburgo. Na época, eu queria o meu voto secreto. Lá, você vai chegar ali, vai votar, o cara está ali na sua frente, o cara é bandido. 4-3, você desempatou. Mas você, lá dentro, no corpo jurado, cada um sabe quem votou. Sim, sabe. Mas para fora, mas é diferente. Mas ele não pode saber. Ele não pode saber por questão de segurança. Ele vai falar, pô, se esse cara foi o cara, esse jurado aí, foi esse que me prendeu, que mandou, eu fiquei, peguei 30 anos de cara. Então, ali, eu achava que o meu voto tinha... Mas ali, o juiz te convocava... Te convoca ainda, né? Na época me convocava, e se eu não fosse quem ia preso, eu. Não é verdade? Agora. Que é uma obrigação, É obrigação. Você foi convocado pelo juiz para servir de jurado. E chega lá, você não aparece, aí é diferente. Agora, se você chega com uma cédulazinha na rua, um chamado santinho, Modesto, você vota em mim? Pô, você confiou em mim, depois eu vou esconder o que eu estou fazendo lá de você, eu não acho justo. Ô Valentim, você tentou mais de uma vez retornar a cargos eletivos, né? Acabou não obtendo sucesso. Claro, faltou voto, mas o que você consegue? O que você acha que você não conseguiu os objetivos quando você tentou voltar atrás do voto? Modesto, sabe o que é? Eu faço uma campanha muito diferenciada. Eu procuro mostrar às pessoas, porque eu não cometo ainda se vê muito disso. Promessas que não podem ser cumpridas.
E eu não sei fazer isso. Isso realmente, para mim, se eu depender disso, porque as campanhas que eu participei anteriormente, uma de vice-prefeito, outra de vereador, eu sempre fui muito sincero com relação a isso. Eu não chego e fico, olha, vote em mim, arranja isso, que eu vou fazer aquilo. Porque eu vejo, às vezes, comprometimentos de executivo, e o vereador, às vezes, se comprometendo, ah, eu vou asfaltar a sua rua, eu vou pintar a sua calçada, vou consertar isso, vou capinar a sua rua. E eu não sei fazer isso, porque isso não é atribuição do vereador. Então, eu sinto essa dificuldade. Eu tenho essa dificuldade de não, tal. Eu prefiro dizer, ficar vermelho de vergonha de dizer um não, depois roxo de raiva de ter dito aquele sim. Entendeu? Então, eu atribuo muito a isso. Eu sou muito sincero. Ou seja, o sincerômetro em política nem sempre dá não certo. Não, às vezes não leva vantagem, não. Infelizmente, eu sou obrigado a dizer isso, porque não contra quem faz, o problema é de cada um. Eu acho que mais é do eleitor que acredita. O eleitor é que tem que ver isso. É. Então, eu tenho essa dificuldade. Eu venci uma eleição, se ainda eu tenho tempo para falar nesse bloco ainda, mas eu venci uma eleição em que uma pessoa se comprometeu com uma coisa por mim. E eu, daqui a pouco, no meu gabinete, eu fui cobrado. É aquela situação, eu falei, não sei de que situação é essa. Não, mas você se comprometeu, não sei o quê. Eu falei, eu me comprometi? Não. Aí, não, mas foi uma pessoa que está na sua assessoria. Falei, não, então, peraí, se foi ela, essa pessoa que se comprometeu, ela vai ter que assumir, porque eu não vou assumir uma coisa que eu não fiz. Ah, mas eu votei em você por isso. Eu falei, pois é, mas eu não me perguntasse. Então, a pessoa foi, teve que fazer, porque foi um compromisso dela lá. Eu não fiz porque eu não faço. Então, essa é a minha grande dificuldade. Eu não sei falar mentira e prometer aquilo que você não pode cumprir. Isso aí, às vezes, dificulta, sim. Porque você chega, você me dá uma assessoria, não posso, eu já tenho. Eu tenho que ver quem é que a gente vai colocar. Felizmente, as minhas assessorias tiveram participação nas minhas eleições. E você sabe que isso aí tem, agora, dentro da competência de cada um. Claro. Não é verdade? É dentro disso que eu talvez tenha dificuldade. Eu falo sempre aqui, ano que vem teremos eleições. Teremos aí centenas de candidatos a vereadores, provavelmente bem menos do que em 2020, porque a legislação mudou, agora cada partido só pode indicar o número de cadeiras mais um, né? Também não deveremos ter aquela quantidade enorme, não teremos certamente aquela quantidade enorme. Não tem coligação, né? Não tem coligação. Mas se você, eu sempre falo, o vereador chegar para você e falar assim, olha, se eu for eleito, eu vou construir o colégio tal, eu vou te arranjar emprego tal, eu vou fazer isso tal, não acredite, é uma conversa fiada. E você, se está querendo acreditar, porque você gosta de ser enrolado. O vereador pode, quanto muito, chegar para você e falar assim, ó, vou lutar para fazer isso. Porque a competência do vereador é votar e fiscalizar os atos do executivo. Claro que ele tem influência, se ele for um vereador que trabalha, ele tem como chegar no governo, no prefeito, tem como chegar no secretário, tem como chegar em deputados, tem como trabalhar. Sim, correndo atrás, reivindicando, mas prometendo que eu vou fazer, a caneta que tem tinta é a do executivo. Esse pode prometer. Tá? Desde que ele não prometa coisa mirabolante. Agora, candidato a vereador que promete que vai fazer, conversa fiada e cai quem quer. Marconi, já passou até da hora do intervalo, né? Vamos e daqui a 2 minutos nós voltamos. Associe seu negócio a boas oportunidades. A Cianf. Seja associado e descubra as vantagens de pertencer a um grupo que incentiva o empreendedorismo, o desenvolvimento e a cidadania. Na Cianf, sua empresa terá acesso à divulgação, serviços profissionais em várias áreas, convênios e descontos exclusivos. Não perca tempo. Associe-se já. A Cianf. Seu sucesso começa aqui.
União Mundial tem uma história de tradição e qualidade. Atuando no mercado de ferragens desde 1988, buscamos inovar nossos processos cada dia mais. Um parque industrial com mais de 10 mil metros quadrados. Bem planejado, com maquinários de última geração. E uma equipe altamente qualificada. Com uma produção de grande escala, atendemos e distribuímos nossos produtos para todo o Brasil, levando mais beleza e qualidade para a sua casa. Fique ligado em nossas redes sociais e conheça a União Mundial. Valentim, você está meio fora do mandato desde 2004, mas você tem acompanhado o cenário político-administrativo desde aquela época. Foi candidato, inclusive, foi candidato a vice-prefeito em 2012, né? Sim. Muito se comenta pelas ruas da cidade. As pessoas me falam, me param muito, né, para comentar sobre os assuntos políticos, né? E muito se comenta que, pelas ruas da cidade, que a atuação dos vereadores e prefeitos nesses períodos, né, a cada ano, a cada eleição que passa, são cada vez piores do que anteriores. Eu não sei se você concorda com esse comentário, ou esse é o nosso velho hábito, que nós temos o hábito de esquecer facilmente do passado e viver muito bem o presente, né? Aquele costume, né? A gente esquece que o calo doeu há 20 anos, mas lembra do calo doendo agora, né? Você acha que houve uma piora tão grande assim dos nossos vereadores e prefeitos, ou é também essa memória tardia que a gente tem, que só lembra do último, né? O último é sempre o pior. Sempre o pior, é verdade. É só fazendo uma correção, eu encerrei meu mandato em final de 2004, mas em 2009 eu exerci a função de secretário de planejamento do governo. Ah, sim, isso aí você exerceu... Exerci a cargo não eletivo. Não eletivo. Na verdade, eu fui candidato, né, mas eu tinha uma proposta diferente naquela eleição, que eu seria, na verdade, eu seria o vice do Heródoto, mas houve uma reviravolta na convenção, e eu acabei ficando, e o Heródoto, junto com Dona Betty, me pediram para ser candidato, e eu aí, inadvertidamente, aceitei. Eu não deveria ter aceito, porque realmente ia ficar muito difícil eu fazer uma campanha em dois meses, menos de dois meses. Eu não estava... Uma campanha de vereador, você tem que ir construindo ela aos poucos. Você não faz uma campanha, a não ser que seja de uma forma irregular ou ilegal. Tacando dinheiro pela rua. Exatamente. É outra coisa que eu também não faço. Não tem, eu sou uma pessoa independente, não dependo da política. Eu sou uma pessoa que, você sabe que eu sou professor aposentado da rede estadual, sou funcionário aposentado do Banco do Brasil, então não sou rico, mas a minha vida caminha. Seus filhos estão criados? Meus filhos estão muito criados, bem criados. Todos os dois formados, todos os dois com a vida deles encaminhados, então eu não tenho necessidade. A sua esposa também é aposentada? Também, da rede do Anchieta, né, da rede particular. E do Estado também, enfim. A gente não é rico, mas a gente tem uma vida que a gente pode ter uma certa condição melhor do que muita gente. Isso aí a gente sabe que, infelizmente, o Brasil hoje a gente vive vendo pessoas com muitas dificuldades. Mas então eu exerci esse mandato. Em 2012 eu fui candidato, seria o candidato a prefeito, mas estrategicamente eu achei que seria melhor fazer uma inversão de candidaturas, né? E acabamos ficando em segundo lugar. E, enfim, mas eu sou suspeito até em fazer qualquer tipo de comentário, né? Assim, que seja, principalmente se for agressiva à Câmara que aí está. Eu vejo, tem boas pessoas, bem intencionadas, pessoas que têm vontade de ver a cidade de uma forma melhor, que procuram apresentar projetos, apresentar soluções, mas, infelizmente, eu vejo também parlamentares que não estão contribuindo com o parlamento, porque
principalmente algumas confusões que a gente vê nas sessões, agressões até pessoais, coisas que, na nossa época, se existisse, existia fora da sessão. Mas dentro da sessão havia um regimento que a gente cumpria de uma certa forma. Essas coisas eu acho que têm deturpado muito a Câmara. Por outro lado, a gente vê uma não oxigenação. Essa não oxigenação, ela traz esse conforto para determinados parlamentares que acham que aquilo ali é propriedade deles. Isso aí também dificulta um pouco o relacionamento. E a gente vê que muita coisa, às vezes, não avança. Eu, por exemplo, eu tive, no meu primeiro mandato, eu tive não na oposição, eu me coloquei como um vereador independente. Na época, o atual prefeito falou, você está comigo, está contra mim. Eu falei, poxa, eu não quero, não é isso que eu quero. No meu segundo mandato, eu comecei como situação e acabei como independente também, porque aquilo que a gente se comprometeu em campanha não estava sendo, você acompanhou de claro, perto, tá. Você sabe. Aquilo que foi prometido em campanha não foi, porque ali a promessa era do executivo, então teria que se cumprir. Diversas promessas de campanha, inclusive usando a mim ou ao outro vereador de mandato na época como exemplo, né, de transparência, exemplo de fidelidade ao povo. E isso aí, hoje, eu fico assim observando, porque há um interesse. Uma hora está contra, outra hora está a favor. O que acontece nesse meio? Então, isso aí dificulta o entendimento do eleitor, principalmente o eleitor que é mais esclarecido, que pensa, ele falou, por que agora ele está a favor e agora ele já está contra, ele já voltou a ser a favor. Isso aí tem que ter um pouquinho de cuidado. Eu acho que esse cuidado está faltando. É isso, eu posso afirmar categoricamente para você, reconheço que na Câmara tem bons nomes, eu inclusive procuro trazer aqueles que eu considero que tem melhores condições, que representa dignamente nosso município, mas tem alguns nomes ali complicados, hein? Tem nomes ali que eu gostaria que a população repensasse antes de votar neles em 2024, se eles forem candidatos à reeleição, que eu acredito que seja, né? E você falou algo importante, não dá para compreender, por exemplo, um vereador ficar 2 anos de um lado e de repente virar inimigo mortal. Sim, do alguma coisa não agradou, talvez, ao interesse pessoal. Não, né? Dá, né? Não dá. Eu não compreender. Sei nem de quem que você está falando, mas eu... Mas eu você sabe que tem que lá dentro... Tem, tá... Não, eu estou falando exatamente pelo comportamento. Eu estou falando não da pessoa. O camarada não pode ficar 3 anos de um lado e mudar para o outro. Não, né? não tem como. É como eu fui criticado na época, até pela própria oposição. Mas, poxa, você custou a chegar ao poder e agora você está abrindo mão dele. Eu falei, eu tenho que abrir mão, o poder... Para mim não me inibria, né? Porque as pessoas ficam inebriadas às vezes pelo poder. Eu nunca consegui fazer isso. Eu continuo com a minha vida pessoal tranquilo. Tem outra questão que a gente fala aí. O prefeito Johnny Michael, ele não esconde de ninguém que pretende a reeleição, né? Eu, por estar em constante contato com o meio político, eu tenho acompanhado de perto as movimentações políticas, inclusive tendo acesso a pesquisas, que hoje são as mais importantes, são as qualitativas. Sim. Eu mesmo avaliei uma recentemente, né, paga por um grupo de empresários. E a gente se vê que o atual mandatário do município tem uma grande possibilidade de reeleição. E eu não estou dizendo que ele está fazendo o mandato dos sonhos, não. Para mim, ele está fazendo um mandato melhor do que o anterior. Isso é opinião minha. Mas o que a gente observa é que ele está levando uma grande vantagem por uma total falta de carência de lideranças políticas no município. Eu continuo, né? Esse dia mesmo estava conversando com até um personagem da política fluminense. Ah, Modesto, eu não quero ver Johnny Michael eleito, nós temos que arranjar outro nome. Eu falei, tá bom, mas que outro nome você acha que está em condições de disputar para valer com ele? Ah, mas tem o
E não me disse nome nenhum, né? Aí ele vem e volta, ah, Modesto, que saudade de Heródoto e Paulo. Eu falei, pois é, mas Heródoto e Paulo foram dois grandes personagens da nossa política, mas todos dois se foram. Então, eles vão guardar... E não fizeram nenhum representante, nenhuma sucessão do que eles foram, né? Mas eu acho, sinceramente, muita gente questiona eles por isso, mas eu acho que ninguém tem que fazer... Quem tem que fazer sucessor é rei, né? Que deixa... Sim, eu sou contra isso também. Eu digo assim, ter uma pessoa em evidência... Ele não deixar, nunca foi. Pois é, é o grande problema, que alguém, quando começava a surgir como uma possibilidade... Eles não deixavam aí. Sim. Então, eu digo nesse sentido, não é que tinha. Mas é que tinha obrigação, não. Porque... Até porque eu sou contra esse negócio de pai, filho, isso aí, neto. Eu também não gosto, não. Daqui a não, pouco não. Começa todo. Fica, parece reinado? Parece uma dinastia. Eu não critico nenhum dos dois por causa disso, não. Cada um que teria que se virar. Mas aí que você acha que a gente está carecendo dessas lideranças políticas mesmo? Ou seja, porque hoje você olha o prefeito Johnny Michael. Cá entre nós. Eu lembro até que em 2020, nessa época, de 2019, nessa época do ano, eu já tinha entrevistado vários pré-candidatos. Esse ano, quantos eu consegui entrevistar? Você não vê. Aí uma vereadora falou comigo no programa que é pré-candidato, mas a gente sabe que o partido dela, ela não decide, é o partido que decide pelo Rio. O ex-deputado Anderson Nogueira fala que é, mas você também não vê nenhuma empolgação. Essas lideranças estão faltando mesmo? Estão sim. Eu até, alguns amigos, você sabe que as pessoas que realmente me acompanharam de perto, são pessoas, você é uma delas, apesar de você nunca ter comentado isso comigo, mas diversas pessoas que me acompanharam de próximos e vendo a minha característica política, me perguntam, pô, mas por que você não vem candidato a prefeito? Eu falo, olha, alguns motivos me trazem a não ser candidato a prefeito. Por quê? Primeiro que, para uma candidatura a prefeito, você tem que ter um apoio maciço financeiro, não de empresários, que isso hoje não pode mais, mas as coisas que você, para você poder fazer uma campanha, você tem que dispor de algum recurso. Não é e para prefeito não, não e são não pouco. É pouco. Não é então pouco, eu não. Vou tirar isso da onde? Vou me comprometer com coisas que depois eu não posso cumprir? Não vou. Entendeu? Não vou. Por outro lado, eu estou afastado. Uma boa parte do eleitor de Friburgo hoje, né, da nossa cidade, ele não me conheceu como vereador para saber me avaliar naquele período. Ele vai saber através do seu programa, através de uma informação de um pai, de um avô, de um tio, né? Ele pode ficar sabendo. E terceiro, que essas campanhas estão muito difíceis. É muita agressividade. O nível está muito baixo. O nível baixa demais. Eu não tenho, Modéstia, eu tenho uma vida, graças a Deus, de trabalho, onde eu cheguei pelo meu trabalho. Eu e a minha esposa trabalhamos sempre para criar os filhos, para formar os filhos. E aí a gente vai escutar, às vezes, uma mentira que às vezes pode... Aquela mentira repetida, uhum, né? Pode virar uma verdade aí, que não é verdadeira, né? O Robert Speer, né, o homem da propaganda nazista, dizia isso: que a mentira contada mil vezes virou uma verdade. Exato. Então eu digo o seguinte: nós estamos sim carentes de novas lideranças. Estamos sim. Infelizmente, nós não temos aquelas lideranças que nós tínhamos, que a gente falasse assim, ó, tem três ou quatro aqui que tem chance. E aí disputaram, lógico que tinham dois que eram mais fortes e que ficavam entre esses dois. Mas hoje... E aí outra coisa, tem pessoas que estão se candidatando por se candidatar. Sem nenhuma estrutura. Sem nenhuma estrutura. Só para ser candidato. Só para dizer, para jogar seu nome na mídia, jogar seu nome para amanhã ou depois ser candidato a alguma coisa, ou ter uma assessoria de alguém para poder trabalhar numa candidatura depois para deputado. Eu acho que tem disso também. Tem isso, muito disso. Não é? E eu fico preocupado. Ele não está afim de ganhar a eleição. Ele não, quer se expor. Quer se expor para, quem sabe, candidato a deputado federal tal, deputado depois estadual. Depois ele vai me procurar e de repente eu vou ter um cargozinho com ele, alguma coisa. Então, isso aí repercute mal no meio político, na minha opinião. Eu não tenho essa... infelizmente, vejo, sim, essa questão das lideranças hoje que entravam numa eleição para vencer a eleição.
Né? E vamos falar mesmo antes de Paulo Heroto, né? Sim, Feliciano Amâncio, né? César Guine, né? Nante Laginés, a gente vai chegando se lá para trás. Se for mexer para a história, você vai ver que ela sempre teve sempre na cidade. Forte. Algumas não falam, mas fulano vem. Ariosto, agora, né? Ariosto. Agora, você sinceramente, vamos pensar hoje. Tirando o atual prefeito, que você sabe que quem está no governo, se fizer um mandato razoável, tem mais chance. Né? O Renato Bravo se esborrachou porque ele fez um mandato precário. Nós tivemos precário demais, né? Alguns mandatos anteriores aí, sofríveis. Então, né? Aí o Johnny Maico está levando vantagem. Ele levou vantagem, ele conseguiu essa parceria com o governo do Estado. É um camarada que está na rua. Está na rua. É corajoso. Não tem medo de enfrentar certas coisas. Não tem medo. Não tem esse negócio de vereador falando defeitos, grosso com ele. Tem os defeitos, como todos nós temos. Eu tenho defeito. Quantas coisas eu fiz que eu não agradei também. Então, é da mesma forma que os outros prefeitos foram sofrendo. Mas fizeram também algumas coisas que foram interessantes para a cidade. A gente todo mundo faz alguma coisa, né? Mas a questão do momento todo, é essa. No todo, eu não vejo. Hoje, quem tem um mandato, quem está exercendo um mandato, leva uma certa vantagem, sim. Leva vantagem para estar no mandato. E não tem um concorrente ao. Os anteriores não levaram porque foi muito. Foi. Muito conturbada. Foi a administração. Vamos pensar, o Renato Bravo, ele teve votação menor do que vereadores eleitos em Friburgo, né? Exatamente. Isso aí foi um fenômeno negativo profundo, né? É, exatamente. Então, eu estou falando, nós estamos passando. E eu deixo claro aqui, eu não estou fazendo nenhuma propaganda para o prefeito Johnny Maico, não. Nós estamos constatando um quadro político-eleitoral. É evidência, né? E nós temos experiência para falar nisso. Eu comecei a me envolver em política aqui em Friburgo diretamente em 1982 com Heródoto Bento de Mello. E ele, até eu entrar aqui para a TV Zoom, eu sempre estive envolvido. Na campanha mesmo que você teve em 2000, você me chamou. Sim, e nós estivemos juntos e nos aborrecemos pela mesma coisa. Da mesma coisa. Pela promessa que nós ouvimos que da então cumpridas. Saudade Braga. É. A primeira coisa que eu achei absurdo, que eu lembro que nós estávamos numa reunião e você me levou e foi perguntado a ela, candidato, o que você vai fazer com os concursados do Paulo? Não vou fazer respeitar. Nada. Vão, se for um problema, eles vão resolver no judiciário que eu não boto a mão. Primeiro ato, o decreto 01 dela, botou foi 4 mil trabalhadores na rua. Ali eu perdi a confiança nela. Começou ali, né, mano? Eu perdi a confiança nela. Já em janeiro, né? Isso eu falei, mas foi para isso, Valentim? Lembra que eu falei com você? Você me chamou. Você lembra que nós fizemos até na época uma apuração paralela? Que eu fiquei lá na maçonaria, no computador, pegando os dados que você... Sim, lembro. Nós tivemos lembro. Uma estrutura. Mas ela, a primeira coisa que ela fez foi renegar o que ela prometeu em campanha. Modéstia, esse fato eu me lembro como se fosse hoje. Foi em 2000, na campanha. Eu cheguei para ela e falei assim, saudade, você está com 4 mil cabos eleitorais negativos. Ela falou, por quê? Porque estão dizendo que você vai anular o concurso. Ela falou, mas eu não vou fazer isso. Eu falei, então você tem que dizer. Chegar, e ela disse. Você tem que chegar e dizer que você não vai fazer, porque estão falando que você vai fazer. Aí ela chega, fala que não vai fazer e faz. Faz o primeiro ato dela. Pronto. Ah, mas a gente em campanha, falou isso para mim, em campanha a gente às vezes é obrigado a prometer algumas coisas que depois não pode ser feito. Eu falei, mas comigo nesse palanque eu não aceito não. E eu pior tava nisso, palanque. Pior que ela mentiu, porque ela alegou que tinha se recebido uma determinação do Tribunal de Contas do Estado. Depois se descobriu, através daquele não processo, foi, que não recebeu porcaria nenhuma. Não recebeu foi nada. Da cabecinha dela e daquele pessoal que ela trouxe lá de São Gonçalo. Exatamente. E aí eu ainda paguei ainda um preço, porque ainda colocaram na rua que eu tinha apoiado aquilo. Você vê só. Absurdo. Aquele dia eu perdi a confiança nela. São os absurdos que você às vezes passa. É a mentira que pode virar uma verdade. Pode virar uma verdade. Valentim, estamos chegando aí nos últimos 7 minutos e essa pergunta eu tenho que fazer a todos por onde anda que vem aqui, né? Por fim, você está filiado hoje a algum partido político? Modesto, eu não estou filiado a um partido, como eu faço parte da executiva. Eu fui presidente desse partido até o ano passado e eu saí em função da mexida que é o Podemos. O Podemos, ele incorporou o PHS... que nós fomos candidatos a prefeito em 2012, pelo PHS 31. E nós perdemos aquela eleição por 2 mil votos,
E eu permaneci no PHS por um tempo, depois quem se elegeu ficou no comando do partido, e depois eu fui convidado novamente para o Podemos, que, por sinal, incorporou o PHS. E eu fiquei até o ano passado. O ano passado, no final da eleição de deputados e presidente, essas coisas, houve uma outra modificação e o Podemos incorporou o PSC. E eu fui convidado novamente para fazer parte da executiva, mas eu rejeitei a proposta de ser presidente do partido, porque eu tenho outras pretensões. E presidente de partido, com as pretensões que eu tenho, não vale a pena ser presidente de partido, porque você tem que estar apagando incêndio toda hora, tem que estar atendendo à justiça eleitoral, enfim. Então, eu não... Eu sou vice-presidente do Podemos e sou filiado ao Podemos. Mas você tem a oportunidade de sair do Podemos até abril, se você pretende. Isso aí é a pergunta. Você tem alguma pretensão de ser candidato ano que vem? Tenho, mas eu te digo o seguinte, hoje eu tenho que ser muito responsável, porque não adianta eu querer ser candidato sem ter uma base eleitoral. Eu tenho que construir, estou tendo uma boa receptividade nessa construção, estou tentando construir, estou procurando construir essa base eleitoral. Se eu tiver essa base eleitoral consolidada, eu sou um pré-candidato a vereador, não a prefeito, seria um pré-candidato até para encerrar minha carreira onde eu comecei. Mas isso tudo vai depender disso aí. Tenho recebido convite de outros partidos, sim. Está pensando em mudar eventualmente? Não, por enquanto não. Eu tive essa semana, um mês atrás, com a presidência estadual do partido. Do Podemos, né? Do Podemos, Quem é o... atual presidente é o Felipe Pereira, uhum. Já foi deputado federal. Era um amigo meu próximo, que era o Patrick, que saiu, ele era secretário do trabalho até o ano passado, no governo do Estado, mas ele saiu, foi para um outro partido, não sei para qual partido, e o atual presidente me convidaram também para que eu fizesse parte do partido, mas eu abri mão sou hoje o primeiro vice-presidente do partido. Mas estou filiado ao Podemos com convite para outros partidos. Como tem até março, né? Final de março, para a gente resolver. Mas eu, por enquanto, por hora, não pretendo sair, não. Ou seja, mas é vontade sua retornar um cargo que você exerceu por 8 anos. Sim, dentro dessa responsabilidade. Né, lá ainda tem uma particularidade, né? Você exerceu o cargo no edifício onde você trabalhou muito tempo com o... bancário do Banco Brasil. Eu trabalhei 17 anos naquela agência ali do Banco do Brasil. Ali foram 17 anos, que era o Banco do Brasil, que hoje é a Câmara. E que eu tive, no meu primeiro mandato, nós fomos para lá, na última reunião, da Câmara foi feita lá, e eu assumi logo em seguida, tendo que fazer algumas adaptações do antigo Banco do Brasil para a Câmara Municipal. É porque foi na época que o presidente era o Jorge Carvalho. O Jorge até 2000. Foi, eu assumiu. Entrei, o Jorge Carvalho foi anterior a você. Foi anterior, ele foi dois mandatos. Foi o meu mandato todo, ele foi presidente. Foi, o primeiro mandato ele foi presidente. O primeiro mandato meu ele foi presidente. O governo Paulo Azevedo. O governo Paulo Azevedo. Bem, isso é importante saber, você... Então, por onde anda hoje, cumpriu sua obrigação, né? Porque a gente traz às vezes por onde anda, né? Para saber o interesse maior, ou por onde anda, já tem experiência, pretende colocar o nome dele nas urnas em 2024. Alguns chegam aqui e falam, Modesto, não pretendo. Eu respeito, mas de certa forma eu fico um pouco frustrado, porque o meu interesse é que a pessoa use o pensando para expor a sua vontade. E você é um político respeitado na cidade. Sim, né? Graças a Deus. Né? E você sabe que a gente fez por onde para isso acontecer. Mas eu tenho que ser também muito responsável, Modesto, porque eu não posso expor o meu nome, que eu, graças a Deus, adquiri não só particularmente, mas como político, e não posso também queimar o voto do eleitor que me quer, às vezes fazendo uma legenda apenas para um vereador que ele não gostaria de ter lá.
né? Então você às vezes vota em mim, mas ele faz legenda para um outro vereador. Então eu quero ser muito responsável com essa minha decisão. Aliás, é uma decisão que eu tenho que ser muito responsável, até porque a própria família é contra, né? Eu sei. Você sabe que família, não faz mais isso não, não entra mais nisso não, isso não é para você, você se desgasta muito e tal. Mas eu, graças a Deus, estou com saúde, estou... Mas a gente faz... E que eu gosto, amo a minha cidade. Minha cidade, para mim, as pessoas falam, pô, meu filho às vezes fala, papai, fica aqui comigo, vem me ajudar, ele tem as clínicas dele lá, quer que eu vá. Vem para cá, me ajuda, minha filha, vem morar perto da gente aqui no Rio, mas eu não largo Friburgo. Minha última moradia ali atrás da prefeitura já está reservada também. Eu não quero sair daqui, não. Bem, estamos chegando ao final, Valentim. Eu quero... Marconi, obrigado, tá, Marconi? Quero agradecer a presença. Eu costumo dizer, eu falei no início do programa, que existe maus motociclistas e bons motociclistas. Classifiquei os bons motociclistas com motociclistas e os maus com motoqueiros. Eu, no mundo político, eu tenho bastante experiência, eu lido com esse meio há pelo menos 40 anos. E eu já aprendi a lidar com políticos bons, políticos ruins, políticos sérios, lamentavelmente políticos não sérios. E eu já falei, posso afiançar, o Valentim pode ter os defeitos dele, mas uma coisa eu tenho certeza, ele é um dos políticos sérios que eu lidei. Tá? Posso falar isso? Obrigado, porque nós tivemos um instrumento chamado TV Câmara, que se ele quisesse ganhar dinheiro da TV Zoom, ele poderia tentar, nunca tentou. Sempre implantou o serviço e nunca tentou tirar um centavo, nada. Então eu conheço o Valentim e posso afiançar esse político a sério. Se ele vai ganhar a eleição, se não vai, mas isso eu posso. Como eu sempre falo aqui, as pessoas, Modesto, mas você nunca viu nada... Nenhuma falcatrua de Heródoto? Não, nunca vi nenhuma falcatrua de Heródoto. Convivi com ele dezenas de anos, nunca vi. Tá bom? Então, eu no meio... E posso ter certeza que hoje tem político sério. Vai lá na Câmara Municipal, eu não vou ficar citando nome aqui, porque eles estão no mandato, fica chato. Mas tem políticos ali, tem um, é mais do que um, que eu confio plenamente. Outros nem tanto, né? E outros nenhum, né? A verdade é essa. O mundo é assim, né? A gente lida com pessoas sérias, pessoas desonestas. Mas a grande maioria é de gente séria, hein? A grande maioria. É porque eu falei no programa. Se você pegar um palhão de 20, com 20 ovos, que agora está com mania de 20 ovos no palhão, né? Não é mais uma dúvida, não. É. Se você tiver um ovo podre, alguém vai chegar e esses ovos estão podres. Não é um só, mas ele fede muito. Então, um ovo, digamos, estraga, os outros 19, eu esqueci a hora, não, que eu vou dar. Estraga, digamos, a honrabilidade dos outros 19. Os outros 19 estão bons. E assim é no mundo político. Um safado, todo mundo rotula, todos são safados. Não é assim que é, não. Então, Valentim, eu posso, digamos, dizer isso, porque eu conheço pessoalmente você há muitos anos e confio plenamente em você. E eu sei que você fez um mandato sério lá como presidente da Câmara, que eu acompanhei muito de perto. Ah, é muito importante, não foi assessor dele, não, hein? Então não estou defendendo, não. Tá bom, Valentim, rapidamente é para você despedir, que eu estou... Eu agradeço, Modéstia, a sua gentileza, mais uma vez, de me convidar para o seu programa. É um programa que tem uma penetração muito forte na comunidade friburguense. E eu fico muito feliz em dizer, agora eu quero ser muito responsável, isso é o que eu te falei, que eu quero ser muito responsável, porque se eu colocar meu nome é porque eu tenho... grandes chances de vencer a eleição. Se não tiver, eu vou dar espaço para outro, que eu acho que é o que teria que ser, deveria ser a consciência de cada um, se tem realmente condição para ser eleito. Então, a disputa fica mais bonita e fica mais séria, né? Porque o eleitor, às vezes, pô, votei no Valentim e tal. Então, se eu colocar o meu nome para ser realmente candidato, eu vou fazer com muita responsabilidade para também não só não passar o dissabor de não ser eleito, mas também não deixar o nosso eleitor, aquele eleitor que confiou em mim, num voto que não serviu para mim, serviu às vezes para uma outra pessoa que ele não queria que fosse o eleito. Eu agradeço e estou sempre à sua disposição todas as vezes que você me convidar. Eu fico muito feliz em estar no seu programa, pode ter certeza. Bem, agradecendo ao Valentim, agradecendo a vocês que estão do outro lado da telinha e também ao Marconinho. O meu boa noite a vocês. Se Deus assim permitir, estaremos de volta na próxima semana. Um abração, um beijo no coração de todos.